montar barricadas na sala para proteger o container biológico. Localizaram o container biológico. Desistiram de tentar proteger o container. Pausa na proteção do container. Elimine todos os inimigos. Repondo munição! Missão bem sucedida. Montar barricadas na sala para proteger o container biológico. Barricada, ok! Agora o inimigo está lá. Agora não vê mais.
aliados neutralizados. Você precisa achar o container biológico. Faltam 10 segundos. Inserção em 5 segundos. Muito bem. Container biológico localizado. Vá até o local do container biológico. Alguém o descobriu. Lançou um agente das forças inimigas. Aliados eliminaram as forças inimigas. Localize o container biológico. Muito bem. Container biológico localizado.
segundos para inserção. 5 segundos para inserção. Precisa até o contêiner biológico e me protejam. Contêiner assim que a ameaça for neutralizada. Defenda o contêiner. Resta um agente das forças inimigas. Carregando munição. Aliados eliminaram as forças inimigas.